CMA rejeita a compra da Activision Blizzard pela Microsoft alegando que seria negativo para o mercado competitivo via nuvem. CMA é o órgão regulatório do Reino Unido, um dos 3 órgãos que precisam aprovar a compra para que ela aconteça. Com essa notícia, a Microsoft já tem 2 bloqueios. O primeiro é da FTC dos Estados Unidos, que decidiu que bloquearia a compra ainda em 2022. Em um comunicado em seu perfil do Twitter, a CMA disse: "Evitamos que Microsoft compre Activision por preocupações de que o negócio prejudicaria a concorrência no mercado cloud game, levando a menos inovação e escolha para os gamers do Reino Unido." Também foi confirmado pelos líderes da Microsoft que a empresa vai a tribunal contestar essa decisão da CMA. O CEO da Activision, Bob Kotick, soltou uma declaração afirmando: "Esta está longe de ser a última palavra sobre este acordo. Juntamente com a Microsoft, podemos e iremos contestar esta decisão. Já iniciamos o processo de recurso para o CAT, Competition Appeals Tribunal. Estamos confiantes porque os fatos estão do nosso lado, este acordo é bom para a concorrência." O presidente e vice-presidente da Microsoft, Brad Smith, chamou a decisão de um entendimento falho desse mercado e da maneira como a tecnologia de nuvem relevante realmente funciona. Também disse que: "Continuamos totalmente comprometidos com esta aquisição e iremos recorrer."